Outra notícia é que o Messi não compareceu à cerimônia dos prêmios da Ligue 1 porque ele tava enchendo o rabo de cachaça em Barcelona no show do Coldplay. Pô, maneiríssimo o show de Coldplay lá também. Eu faltaria o Eurocast pra ir no show do Coldplay facilmente. Não, mas assim, na hora que eu vi a notícia, eu vi, acho que foi do Gerard Romero. Ah, o Messi tá em Barcelona, por isso que ele não foi na premiação da Ligue 1. Aí eu pensei, pô, o Messi foi na despedida do Camp Nou, né? Que tava rolando ao mesmo tempo lá, o último jogo do Camp Nou. E o maluco tá no show, tomando cerveja, tomando cachaça, comendo um pastel com o Cesc Fàbregas. É simplesmente Lionel Messi, cara. O Messi nessa temporada tacou foda-se, né? O cara vive na França sendo vaiado, sendo xingado, sendo achincalhado. Ele, por cima, tomou a Copa do Mundo das mãos do país. Eu acho que faz sentido que ele não queira ficar lá por muito tempo, não. Uhum. Outra coisa, ele não ganhou nenhum dos prêmios da Ligue 1. Então também tinha muito sentido ele ir lá. Uhum. Eu acho que não, porque o Spalletti, ele é muito velho, tá? Ele já tem quase 70 anos de idade. Tem a notícia de que o Messi tacou foda-se ontem, né? E foi pra ver o show do Coldplay. E também tem a questão do Neymar, que eu esqueci de colocar, que ontem o Neymar foi assistir uma corrida de carro, Fórmula 1. Corrida de carro. Foi em Mônaco. Foi assistir uma corrida lá em Mônaco. E a diretoria do PSG, o L'Equipe, né? O jornal L'Equipe falou que a diretoria do PSG ficou pistolaça com o Neymar, mais do que... Porque assim, não sei como é que os caras ainda conseguem ficar pistola com o Neymar, porque ele faz isso direto, né? Que ontem era a comemoração do título do PSG, né? O PSG ganhou a Ligue 1. E o Neymar simplesmente tacou o hashtag foda-se. Ninguém liga mais. E foi assistir Fórmula 1. Os dois craques do time, né? Assim, tirando o Mbappé. Um foi assistir show, o outro foi assistir corridas, cara. PSG, ó... É uma farra, meu irmão. É, realmente, se a gente falou de uma questão de mentalidade do Borussia Dortmund, tem uma questão tão engrenhada também na cultura do Paris Saint-Germain atualmente, né? Tem muita coisa errada com aquele clube lá, cara. É por isso que a gente falou aqui várias vezes nessa temporada, né? PSG, cara, tem que mudar tudo. Tem que mudar desde a fundação, tem que mudar a porra toda. Tem que parar de trazer estrelinha. Quando o PSG for conversar com o jogador, não pode convencer o cara com a grana. Tem que convencer o cara com o projeto. Porque jogador que vai jogar lá por causa da grana, por causa do glamour, porque não, eu quero ser dono do time, eu quero ser o cara do time, não vai funcionar, cara, não vai. Você tem que olhar pro cara e falar, irmão, tu quer jogar no PSG? Tu quer jogar nessa porra? Beleza, vem. Agora tu quer vir aqui só pra ganhar dinheiro, só pra ficar se arrastando, porque a liga não é muito competitiva? Então pronto, fica na tua aí. Porque se continuar desse jeito, cara, do jeito que tá no PSG, os jogadores não dão a mínima pro clube. E não é só o Messi e o Neymar, porque assim, tem outros jogadores lá que você vê que os caras estão se arrastando, velho. Estão se arrastando. O jogo do título do PSG contra o Strasbourg, eu assisti todinho. Metade do time do PSG claramente não queria estar ali. Eles queriam estar em casa jogando um videogame, queriam estar em algum lugar tomando a cervejinha, queriam estar com a mulher, mas não queriam estar ali. Essa aqui é a verdade. E aí, cara, eu acho que quando você tem jogadores que não querem estar ali, que não querem vestir a camisa, as coisas já começam a ir por água abaixo aí.